Já são games de volta aqui com Call of Juarez. Gunslinger. Curly Bill é meu inimigo agora. Curly Bill. Vou ter que detonar ele. Curly Bill. Morri. Ele é um dos desafiantes bem difíceis desse jogo. Vamos lá, mas agora ele vai ver o que é bom. É normal, viu, galera? É bem difícil esse cara. Não sei se eu tacar uma dinamite na cara dele. É o que eu vou tentar fazer. Vamos lá, não tem jeito, tem que passar. Cadê ele? Vem cá, desgraçado. Cadê esse motherfucker, cara? Ai. Eita. Ela quase morreu. Ai, desgraçado.
bala tá acabando. Ah não! Que bosta! Cacete, difícil, hein? Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. Pô, é só, é mais um capanga? No, sir. I never said they were running scared. Toma, palhaço, de vez a sua bala. Cacete. Não. Caraca.
Precious gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found. Adios. Custei, mas matei. Because he was found dead in a different location altogether. To this day, his killer is still unknown. Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. E é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu. Johnny Ringo é o próximo.